são emoções naturais, são vivências doloridas, sim. Né? Eu acho que é importante, talvez, se eu tivesse uma frase aí, eu vou falar várias frases, né? Mas como essa pessoa consegue entrar em sintonia com aqueles ou com aquilo que lhe dá sustentação. Uma coisa muito importante, relações virtuais são importantíssimas, novos grupos, grupos até de pacientes, sabe? É bom trocar com pessoas que vivem coisas semelhantes, né? As pessoas também têm seus mecanismos, não está sendo satisfatório aquilo, não está fazendo bem, saia. Não foi uma coisa boa, não era isso que ele queria, tem muita mudança acontecendo, períodos mais difíceis, períodos até a menos, né? Mas ela não fica sozinha. Né? Muitas vezes o próprio paciente precisa educar os seus familiares, os seus amigos, para prestarem atenção nele depois dessa realidade, né? Para não virem com essa assim, oba, então vamos, não sei o que, não sei o que, perdão. Isso eu não posso. Observe, respeite, eu só estou doente, eu não morri, né? Sabe? Alguma coisa de fazer essa comunicação ser fluente e realmente comunicar, né? Claro, eu acho que eu valorizaria isso, não esteja só.